cabelo, pega as ondas, se joga, ele ataca. Eu tô falando do Gabriel Adisaca, de uma turma atual campeão. Eu sigo por aqui na improvisação. Divulga lá no Facebook ou no Orkut, porque o próximo é o Tucci. Vem pra frente, é tipo gigante, de uma turma, família grande. A tua guia pode acreditar que eu cheguei, foi pra improvisar. Outro de uma turma já foi campeão paulista.